Bom, gente, então vou apresentar. Hoje nós vamos fazer um pavê de Natal, que é uma receita que a mãe da Adriana, a dona Miriam, né, ensinou pra você. E que hoje é um dia importante, que ela vai passar para as duas filhas, que vão isso. dar continuidade pra receita. Bom, depois que a minha mãe faleceu, eu passei a fazer o pavê todo Natal. Então, o pavê é a lembrança da minha mãe nos natais, é a presença da minha mãe nos nossos natais, né? Essa é minha filha Miriam, minha filha Luísa. A Miriam tem o mesmo nome da minha mãe. E esse pavê, ele tem uma coisa que eu acho legal, porque se você tem uma turma pequenininha, você pode fazer ele pequenininho, você pode ir aumentando, sem dar erro. Então, se você quer fazer para pouquinha gente, você usa uma lata de creme de leite, uma lata de leite condensado. Para cada lata dessas, você usa um ovo. A gema do ovo vai ficar com leite condensado, a clara do ovo vai ficar com creme de leite. Bom, então a primeira coisa que faz? Primeira coisa, assim, gente, eu tô ensinando as minhas filhas. É, elas sabem fazer um monte de coisa, mas como a gente tem que separar direitinho a clara da gema para não perder, então a gente vai separar. Primeira coisa, separar a clara da gema. É, quem legal. Já sabe, legal, mas é que eu quero que elas aprendam direitinho. Ok. Aí no micro-ondas, cada micro-ondas é um tempo e a gente também não sabe o tempo certo. Então eu faço assim, eu ponho 5 minutos, tiro, mexo, vejo a textura. Você espera 5 minutos. Isso, tiro, mexo, vejo a textura. E aí, como é que você sabe o ponto? Ele começa a querer soltar, tipo um brigadeiro que começa a querer soltar, um brigadeiro mole. Solta da aparecer o fundo, começa a aparecer o fundo, tá. Sabe? Legal. Ele muda de cor, o cheiro é diferente. Já deu 5 minutos, porque a gente tinha colocado um pouco mais ali, né? Cuidado. Vou tirar a primeira vez, tem que tomar cuidado se ela está quente. Tá vendo, né? Ó, ainda não começou a endurecer, tá vendo? Tá bem molinho? Ó, mas o cheiro começou a mudar. Sentiu o cheiro de cozido? Vamos deixar mais 5 minutos. Mais 5? Sim. Olha aqui, ó. Ó. Passando aqui. Ó, já é o ponto. Ó, soltando. Itália. Ó, ó. E tá soltando, tá vendo? Agora gira forte. Delicada. Pronto, ele deu o ponto. Ó, esse é o creme. Aí você mexe, já deu o ponto. É esse o ponto. É esse. Então. Esse tá prontinho. Thank you.
Vem provar, Mimi. É, vem provar. Estamos filmando. Já tá bom, filmando, já. A cara de felicidade. Ainda tá durinho, né? Tem sabor de Natal? Muito bom. Vamos deixar mais um pouquinho na mesa? Não. E a gente daqui a pouco pode provar, todo mundo. Tá bom. Tá? Vamos pôr aqui na mesa? Comigo já. E aí, Lu? Tá com aquele gostinho? Uhum. Uhum.